Olha, um fato lamentável desse, né? A Polícia Civil prendeu em Juazeiro do Norte, no Ceará, um investigado por homicídio no Vale do Piancó, que é próximo. Esse fato foi aqui na Paraíba. O doutor Paulo Enio tem os detalhes aqui. O Grupo Tático Especial da Polícia Civil de Itaporanga, GTE de Itaporanga, num trabalho conjunto com a delegacia do município do Crato, no estado do Ceará, prendeu, né, deu cumprimento ao mandado de prisão expedido pela comarca de Itaporanga, né, contra um investigado de ter envolvimento direto no desaparecimento, morte e cometimento também de fraudes contra a vítima Luiz Weber Anthony Faria Júnior, conhecido por Júnior de Nereida, pessoa bastante conhecida na cidade de Itaporanga. Deixo aqui registrado o excelente trabalho para o cumprimento dessa prisão. Esta delegacia seccional de Patos foi designada em caráter especial desde o dia 2 de junho, aproximadamente 30 dias, para intensificar as investigações do caso, do referido caso. Esperamos agora que com essa prisão, né, efetivada no dia de hoje, nós possamos esclarecer, né, todo o evento criminoso, como também identificar possíveis coautores ou partícipes desse cruel crime cometido contra Júnior de Nereida. Vale ressaltar que o indivíduo, por ter sido preso na cidade do Crato, no estado do Ceará, ele será recolhido em estabelecimento prisional daquele município. Contudo, será submetido à audiência de custódia realizada pelo juízo de direito daquela comarca cearense. E nós já estamos agilizando os pedidos de recambiamento dele para a Paraíba, para que possa ser ouvido, para que possa ser qualificado e interrogado sobre todas as circunstâncias do fato e dos fatos ora imputados a ele. Isso aí, né? Lamentável, né? O fato em si, aí a prisão foi em outro estado, gasto para o estado, recambiá-lo, é isso mesmo, né?